Shalom a todos, estamos em Parashat Vayechi. Nossa Parasha está falando sobre o falecimento de Jacob Avinu. Ele se chamava Yehi, que ele viveu, mas a gente está vendo o falecimento de Jacob Avinu. Antes disso, deu bênçãos para todos os filhos dele. E a gente precisa refletir, porque tem uma Gemara... No tratado de Tanit, que fala: Yaaková vino Lomet. Yaaková vindo não morreu. Pergunta a Gemara, mas a gente está vendo que foi lá, foi enterrado. Sim? Foi acompanhado. Certo? Como se faz para, para todos os mortos. O que quer dizer que Lomet, que não morreu? Fala a Gemara, ele, os, os descendentes dele são. Na vida, como a descendência dele são vivos, também ele que está vivo. Como que ele está vivo, as descendências dele tá vivo. A gente precisa entender o que quer dizer isso. A descendência dele, os filhos dele estão vivos. Qual é o ponto aqui? É até que a gente está vendo na própria para e Israel lamut. Israel que Jacob vindo, os próximos dias dele para morrer. Está escrito claramente essa palavra: morrer. Na. Sobre Jacob avinu, mesmo que no momento do falecimento não está escrito que ele morreu, mas aqui no início da página está escrito sobre ele que ele sobre a morte. Então isso é que a gente precisa analisar qual o ponto que Jacob avinu não morreu. A gente precisa ver também sobre esse nome de Jacob e Israel. A gente sabe sobre Abraão avinu era Abraão ficou Abraham. Sarai ficou Sarai. Depois que eles receberam um novo nome, já não tinha o um nome antigo. Já sempre é Abraham, sempre é Mas aqui, como vindo, foi mudado duas vezes o nome dele para Israel. Na mesma paráxata, uma vez com um anjo, segunda vez com Hashem, mudou a palavra, mudou o nome dele para Israel. E mesmo assim. <laughs> קונשינו עשר יעקב אבינו נוס פרשיו דפוס. אעשנתי שמה אלי דיעקב ונום דישראל. לפעלה אלוקי אברהם ואלוקי יצחק ואלוקי יעקב. יעקב תסיר. פוקע. יש בצבא שאמר לי דישראל, הכאבו יעקב. סייש פרס תא תסיר, כל השם מודא אונו מדלי. לפעלה סי. שמך יעקב, סונו יהיה יעקב. לא יקרא עוד שמך יעקב כי מישראל. נווה עשר שמעת את יעקב ועשר ישראל. Mas ele falou esse Shimcha Yaakov, seu nome Yaakov, é como se fosse que tem nesses dois nomes ainda continuando. Tem qual o significado desses nomes? Baseado sobre o Ha'Im Rabbi Ha'Im Benatar, que ele fala que Jacob é mais a parte triste, Israel na é parte mais feliz, podemos explicar que Jacob vem da palavra cancanhar Representa todo o empenho de Acóvino e de qualquer pessoa no mundo. Vem de baixo e tentando crescer. Acóvino é o segundo filho. Ele não é primogênito, mas vem de baixo. Vai, vai conquistando, vai conquistando a primogenitura, vai conquistando os brachot, vai lá e ele começa lá. Como se fala em inglês, underdog. Ele está atrás, ele vai lá, ele luta para poder conseguir as coisas. Está difícil, qualquer momento, para casar, precisa trabalhar. Tudo, tudo, vai lá conquistando as coisas. Isso é Iacov. É isso qualquer situação de cada pessoa. Que a gente vai lá para conquistar é difícil. E a gente não cai, a gente não desiste. A gente vai atrás das coisas. E isso é Iacov. Israel e nossas vitórias. Israel é a parte que lhe foi chamado quando ele ganhou o Anjo lá de Esav e nossas vitórias. Então, o ponto é o seguinte: Jacó o empenho, a luta, Israel a vitória e tem isso sempre. Cada um de nós, ele luta, ele consegue, vai de novo, lutar de novo. Todo dia tem um desafio, todo dia tem uma coisa, e tem às vezes também vitórias. Então a gente pode entender que Yaakov, vindo, essa parte de Yaakov, essa parte da, do empenho que cada pessoa tem, especialmente para fazer Torah e Mitzvot, para seguir o caminho de Hashem chama-se esforço nefesh se entregar para fazer a vontade de Hashem esse empenho nunca vai acabar ele vai ser espalhado vai as pessoas sendo contaminado desse esforço que a pessoa faz as vitórias são dele mesmo e é só ele a vitória mas tudo que ele está lá lutando as lutas, passando desafios, isso nunca vai acabar, vai ficar muito tempo depois que ele vai embora desse mundo. Isso é Jacó no Lomets, Jacó que representa alguém que vai lá lutando para as coisas, o esforço, isso não morreu. Israel que a vitória, isso sim, isso cada um com ele, o que ele conseguiu na vida? Israel, a partir de vem da palavra de "sara", ministro, quer dizer vitória, isso já, isso só ele, só ele conseguiu essas vitórias. Mas os desafios vão passar também para os filhos, vão ficar para sempre. Para entender isso, tem uma história que fala sobre um pai, uma pessoa, um homem de família, Chegava do trabalho totalmente cansado, não tinha mais forças. Ele estava lá chegando, falando oi para a família dele, pegando a gemara, vai para o shiur. Chegando lá para a aula, abre a gemara, o Rav começa o shiur e ele começa a dormir. Todo dia. E aí acordava Rabbi Hanema Miyakacha final do shiur. Acordava. Um dia falou: Não é, isso não, não vale, não dá. Aí ele resolveu para ir para o Rafa falou: Olha, talvez ele para mim não chegar para o Xiu. Deixa, o que você acha? O Rafa falou: De jeito nenhum, você precisa continuar a vir Ele falou: Rafa, eu não estou tô, não tô sabendo nada de Engmará. já que terminar uma macerra, eu um não sei de nada. Falou: o Rafa, só por causa que seus filhos estão vendo você depois de um dia de trabalho, você está cansado, chegando, pegando a Gemara e vai para o Xiu, isso nunca eles vão esquecer. Isso que vai influenciar a vida deles. Esse esforço, essa missão de isso vai passar, vai ser transmitido para os filhos. Yaakov havia no Lomet. Yaakov, os esforços, tudo que uma pessoa faz. Vai acabar se transmitindo, se contaminado para a família dele, para os amigos dele, para todo mundo. Vitória é somente dele. Então, sempre tem a gente, filhos de Yaakov vindo. quer dizer, sempre a gente chama ele de Yaakov vindo. Por que a gente chama ele de Yaakov vindo? Porque isso que a gente precisa aprender. Na Guimarães falar cada pessoa precisa falar. Quando vão chegar minhas ações? Com ações de Abraão, Mitzahak e Jacob. Pergunta: quem pode ser como Avram Mitzvah Yakov? Resposta é: a gente aprende o esforço deles para fazer de acordo com o nível deles. Também eu vou fazer meu esforço de acordo com o nível. Ninguém falou para a pessoa ser Avram Mitzvah Yakov. Avram Mitzvah Yakov tem somente eles. Ele pode fazer o esforço como Avram Mitzvah Yakov. Então, se é assim, então o Yakov é mais importante. Então, por que a gente é chamado de Bnei Israel? E aquilo tudo que a gente falou, a gente precisava chamar de Ibn Yaakov. Porque Bnei Israel ouviu uma explicação incrível do Rav Israel Meir Lau: Israel não é Yaakov. Israel é todos os patriarcas e matriarcas. Como? Vamos ver a letra Yud, Yitzhak e Yaakov. A letra Sin, Sarah. Resh, Rivka e Rachel. Aleph e Abraham, Lamedeleah. Israel não é Yaakov, Israel é todos os patriarcas e matriarcas nossas. Que a gente, Bezerra Hashem, precisa seguir eles. Seguir eles para poder ter essa bracha deles, para poder continuar. É isso, a gente precisa saber. Cada esforço que a gente faz. Quando alguém precisa de uma, de uma ajuda de Hashem, para o filho dele, para ir no caminho certo qualquer esforço que a gente faz, qualquer coisa, qualquer reza, qualquer esforço de ser a gente pessoas melhores, isso vai influenciar nossos filhos, Todos eles vão continuar no caminho da Torá e de Mitzvot. Shabbat Shalom.